Amigos, histórias de casamento? Hoje nós temos mais uma história para contar para você que está aí em casa, saber um pouquinho mais de como tem andado o nosso programa Histórias do Casamento. Hoje nós temos mais um casal que estão a unir-se, como diz a Bíblia, para ser um só. Esta é a história de Tomé, história de Manuel e Luzia, que hoje estarão a dar mais um passo a mais na sua vida amorosa. Quando isso acontece, a tristeza sai, as lágrimas rolam do coração. Renovados somos por Cristo quando Ele derra. Eu para ver um pouquinho mais de quem se trata. Hoje eles estão dando um passo a mais em sua vida amorosa. O tempo não pode apagar nosso amor. Eu irei contigo para onde for. Oh. Assim é a história dos nossos irmãos. Então, acabamos de ver um pouquinho mais daquilo que a história do casamento promete para você. Mas eu convido você a ficar aí do outro lado para ver então como foi que o Manuel e a Luzia se conheceram, quem foi que pretendeu o outro, quem foi que conquistou, como foi que tudo começou e as dificuldades que esse casal passaram, mas ainda assim eles foram fortes para conseguir chegar e dar até esse passo. Fiquem com mais detalhes da história do casamento. Nós se conhecemos na igreja, né? Na igreja, alguém falou dela, então quer dizer, eu fui me aproximando para ela e fui, quer dizer, ganhando espaço, querendo a amizade dela e graças a Deus consegui a amizade dela e aí começamos a nos conhecer. Tenho 29 anos, estudo na Faculdade de Letras. Trabalho com decoração, com eventos, conhecemos na igreja, ele andava sempre ali atrás, sempre com aquela paquera das bonitas, não sei o que, eu te falava não, um gosto que me estima, eu sempre me cortava. Mas ele sempre insistia. Até que um dia eu aceitei conhecer com ele. Então nos tornamos ouviu os meus interesses, ela realmente, quer dizer, ficou convencida daquilo que eu disse para ela, que eu sinto, então ela realmente decidiu aceitar esta relação, que é aceitando eu não namorar com ela. Já, eu só via ela de longe, né? Sem mesmo antes conhecer, sem antes estar perto dela. Mas a gente, quer dizer, foi, quer dizer, procurar ganhando espaço, né, para roubar a amizade dela. E por fim consegui a amizade dela e a gente foi caminhando até chegar a esse ponto. Sou eu, né? Eu ouvi falar, né? Antes mesmo que eu já estava com olho nela, né? Mas alguém me deu mais força, eu ia falar mais dela, ela é assim, ele é uma pessoa boa, é uma pessoa realmente
Deus era de bom caráter, então eu decidi realmente me aproximar mais ainda. E namorou durante um ano, né? Durante um ano a gente foi, namorou durante um ano. Esse todo o percurso, ele foi realmente criando ideia, e a gente foi nesse percurso que ele realmente nos acertando, nos unindo com como a gente quer a relação. E por final a gente realmente fez um projeto daquilo que a gente quer para a nossa relação. E nós, um ao outro, conseguimos, quer dizer, juntar os nossos objetivos para a vida realmente que nos espera. E graças a Deus a gente conseguiu realmente unir esses objetivos e tornar-se um parceiro para um para o outro. Graças a Deus não houve nenhuma, quer dizer, complicação, né? Eu fui para os pais delas. Aí elas realmente me receberam bem, me acolheram, me trataram como um filho. Realmente, para os pais foi uma recepção louvável, né? Não foi nada de complicação, mas eles me receberam com agrado. Quer dizer, a minha intenção para com a Gisela. E realmente me deram espaço para poder cada vez mais conquistar o coração da Gisela. Se conhecendo, até que um dia eu aceitei oficialmente ser a namorada dela. Mas não foi fácil. Foi depois de 2 anos com ele, e ali eu disse, eu não quero ter muito tempo de namoro. E ficamos praticamente 1 ano de namoro, resolvemos nos casar, procuramos nos acertar tudo, e eu estou aqui, casado. Não foi fácil, foi de muita dificuldade. Muitas pessoas que chegaram até mim, falaram mal do caráter dele, mas mesmo assim eu não fui acreditando, porque eu sabia como é que ele era. Mas graças a Deus, eu vi que ele é um grande homem de Deus, tem caráter. E com tantas dificuldades, mas eu não me abalei em nada. Eu criei porque eu conhecia muito bem ele, o comportamento dele. A minha família não aceitou muito bem. Mas como orando, e com o tempo, meus tios, meus irmãos aceitaram ele. Minha filha casou hoje, é uma alegria. Gostei tanto do meu genro. O casamento só acontece uma vez, não acontece por 2 vezes, não. Foi uma bênção, porque foi um casamento muito lindo. Por 2 mãos, porque o meu genro mesmo, a minha filha que escolheu, ou é o homem da vida dele. De qualquer das formas, nós também, como famílias, temos que gostar, que gostar da nossa filha, nós também temos que gostar. Gostei tanto. Conheci esse senhor. O casal, muitas felicidades, paz, que me darem muitos netos, e eu estou precisando mesmo desses netos para ser meus companheiros, de brincar com eles. E aqui, eles dois sejam felizes. Eles dois que sejam unidos, nada de problema, quando tiver problema, os dois, um conselho um ao outro, porque eles agora são unidos. Os problemas, os dois têm que resolverem juntos, têm que lutarem juntos, e eles que sejam muito felizes. Através de muita dificuldade, tanto como a mãe dele, ninguém aceitava o nosso namoro.
entrevista muito. Como estive a falar, não vais casar tão cedo, não podes casar agora. E reclamava, eu não chegava até a ele e dizia a dificuldade que eu estava a passar em casa, mas eu não dizia nada. Ele até hoje não sabe. Eu sempre falava, ah, tá tudo bem. Quando ele saía de casa, meus tios, meus irmãos sempre falavam, ah, não, me pude casar, não sei o quê. Mas eu não me levei isso aí. Não me abalei. Fui orando. Fui buscando a Deus. E graças a Deus, Deus ouviu a minha oração. Ouviu a minha perseverança. E meus irmãos, meus tios foram assim como eu. E hoje estamos aqui, casados, felizes. E Deus aceitou. Aceitou. Dificuldade não. Dificuldade não. Não teve dificuldade na mãe dele. A mãe dele não se fala muito bem, se não falar. Caso ele tenha um mau comportamento, ele não tem. Falaram como é que ele é. Falaram que ele tem um bom caráter. Mas não teve nenhuma dificuldade na família dele. Ele também, sou filho do Manele da Cruz. Tenho muito bem para minha nora e meu filho, sou muito de alegria. Conselho que vão deixar para casar, eles dois têm que trabalhar. E têm que trabalhar, um homem e a mulher têm que trabalhar bem para ser a casa dele e para ficar feliz. Eu sou irmã do Tomé, irmã do mais velho. Eu achei bem o casamento, gostei. Porque também é uma benção, não é fácil. Não é fácil você ver outra irmã casada. Gostei, até lagrimei mesmo, gostei mesmo muito. Pai, espero que a vida dele seja bem, tenha muitos filhos. Pai. Quando tiver problema na família, não é tudo, é chamar a família, que é para resolver o problema. Eles dois, os casais, para resolver um problema dele, trabalham, cuidam dos filhos dele, têm vida, mais saúde. E busca de Deus. Mesmo muito bem, porque ela também vê que é uma boa menina, para a pessoa vivendo com ela, só vivendo com ela assim, vê se que ela é uma boa menina. Vivendo com ela é para só do jeito que sabe. Mas vê se que ela é uma boa menina. Eles vão bem na vida casal. Pastor, espero que tenham paz e harmonia. Pai, tudo tem que entregar na mão de Deus. Sabe que eu não sou muito de palavras românticas, bonitas. Eu sou muito direita. Ele sabe que ele é uma pessoa muito especial. Alguém que eu creio, confio que Deus preparou ele para mim, porque eu nunca sequer, eu não gostava das pessoas que vinham me paquerar, falavam as bonitas, mas ele foi alguém que perseverou, lutou, e eu fui vendo o caráter dele, e eu falei, não, ele é um cara. Então eu aceitei ele. Só quero dizer, né? Que eu amo ele muito e vou lutando. Como ele tem mostrado o amor dele em mim, eu vou lutando, vou me esforçar mais a me dar para ele. E realmente hoje para nós é um dia especial, né? Um dia para nós marcante. Um dia realmente que não acontece, né? Todo dia. Estamos muito, mas muito felizes também por esse dia. Foi luta, foi noite sem dormir, foi muito sacrifício, mas com esforço a gente consegue atingir o que quer. E graças a Deus estamos aqui hoje, feliz da vida, porque estamos a realizar um sonho que é importantíssimo para nós. Apesar que de tanta dificuldade, mas nada nos abalou, nós estamos aqui.
feliz, casado. E digo perante a ele que amo ele muito. Também te amo. E que vamos passar sempre o Senhor para nós permanecermos. Like you said that you do, but Lord, I still be. Como diz a Bíblia, o que Deus une, homem nenhum separa. É neste exato momento que nós vamos para a cerimônia religiosa, aonde se encontra Manuel e Luzia a trocarem as alianças. Bate forte feito chuva de verão, que molha a terra e floresce a plantação. Meu desejo é te fazer feliz. Quando te vejo, me dá uma vontade falar que o meu amor é de verdade. Eis a estrela que brilha no meu céu. Quando Deus cria
que ela tem que partir daquele momento valorizar os votos que ela fez no altar, de fidelidade, de amor, de sinceridade, de cultivar o casamento para que aquele casamento seja a cada momento mais e mais abençoado. Você entendeu? Todas as vezes que você passar por lutas, tentações, dificuldades, você tem que lembrar desse momento. Entendeu? Você tem que lembrar desse momento. Valorizar o que vocês vão fazer a partir de agora, a partir desse instante. Para que os dois se tornem uma só vida. Uma só cara. Para me tornar uma só cara, eu tenho que valorizar o que eu fiz de novo. Todas as coisas religiosas vão obedecer o povo no altar de Elias, quando Deus aparecer no passar sabendo que vai acontecer. Por isso que o casal vem até o altar, é no altar que ele faz os votos. Porque não tem qualquer coisa, é algo muito importante, é algo do resto da sua vida. Você entendeu? A partir dessa entender um outro. O casamento, como eu falei com os outros casais, Ele fica melhor a cada ano. Não é como muitas pessoas aí elas fazem. Cada ano que passa, ela fala, não existe mais amor, não gosto mais dele, não. O casamento em que a pessoa, ela cuida do casamento, ela preserva, ela lembra dos votos que ela fez nesse altar. Lembrar que o casamento não pode ser um fardo, um peso, não. A cada ano que passar, o meu casamento tem que ser melhor. Amém? Você entendeu? Senhor, entendeu? Então, graças a Deus. Eu consagro, abençoo essas alianças, para que nessas alianças tenha o teu Espírito e a tua presença. Que a partir de agora, a graça do Senhor esteja sobre essa aliança. Em nome de Jesus. Amém. A aliança é símbolo do amor. A aliança é o símbolo da união. A aliança não tem começo e não tem o quê? Ela não tem fim. A aliança, ela é completa. Então, por favor, eu peço ao Manuel que segure a mão esquerda da Luzia. O Manuel agora vai falar o que representa esse momento para ele. Vai fazer uma declaração de amor. Vai cantar. Você quer cantar? Hã? Hein? Quem é que pensa em você toda hora? Quer cantar, não? Hã? O amor. Se quiser cantar, você canta. Eu sei que você está nervoso, mas vamos lá. É isso? Vamos lá, mano. Em primeiro lugar, eu agradeço a Deus por este momento único e especial para a nossa vida. E quero te dizer que você é a princesa realmente que eu vejo para mim. Você é uma mulher especial, você é uma mulher diferente. Porque sempre tem planejado que você vai lutar para te amar muito mais ainda, porque você merece ser cuidada como uma flor dentro de um jardim. Amém. Amém, amém. Graças a Deus. É isso aí. Vamos lá, Luzia, agora é a sua vez de fazer uma declaração de amor melhor do que a do Emanuel. Se você quiser cantar,
Você canta, se quiser também, sei, fique à vontade. Só quero que esse momento seja especial para vocês dois. Segure nas mãos dela agora e eu vou fazer as perguntas que a gente sempre faz para os casados. Manuel Tomé da Cruz, você aceita Luzia Matias Pereira da Cruz como a sua legítima esposa para amá-la, cuidar, estar sempre junto na saúde, na doença, até que a morte os separe? Aceito. Luzia Matias Pereira da Cruz, você aceita Manuel Tomé da Cruz como seu legítimo esposo para amá-lo, auxiliá-lo, estar sempre presente, estar sempre cuidando dele na saúde e na doença, hoje, amanhã e para sempre? Sim. Então, dito sim, eu digo, pode beijar a noiva. Tira o véu com as duas mãos, devagar, devagar. Devagar. Aí. Agora coloca a mão na cintura. A outra no pescoço. Aí. Pode ser assim também. Valeu? Não. Não valeu, não? Não. Então, Manuel. Beijo à noite. Beijo à noite. É, agora sim, né? Então vamos lá. Dá pra dobrar o joelho aqui? Dá, não dá? Esse vestido não tem aquelas bolinhas não, tem? Vamos lá, vamos abençoar os dois aqui. Estenda a mão, gente, fica de pé. Vamos abençoar os dois aqui. Meu Deus, em nome do Senhor Jesus, de joelhos no teu altar, meu Pai, eu te peço. Meu Deus, engrandece esse casal. Faz, meu Deus, com que o amor dele seja, meu Pai, para sempre. Que o Espírito do Senhor, a partir de agora, esteja nesse casamento, para abençoar ele, a família. Meu Pai, que tudo que estava dando errado vai dar certo agora. Eu abençoo a vida sentimental, conjugal. Eu abençoo, meu Pai, a vida econômica dos dois também. A partir de agora, esse casal vai arrebentar. Em nome de Jesus, e digam amém. Amém. Pode ficar de pé. Eu vou fazer aqui agora as considerações finais, a oração final. Nós vamos assinar o livro. Eu vou entregar para eles o certificado de casamento. A igreja, ela dá um certificado que eles casaram aqui na Igreja Universal. E vamos assinar o livro ato. Então, por favor, feche os olhos. Espírito Santo, eu te peço, meu Pai, abençoa também os presentes, todos os convidados, abençoa, meu Pai, os padrinhos, a mãe, o pai dos noivos, meu Pai, assim como o Senhor os trouxe, também o Senhor os leve, que a bênção do Senhor esteja, meu Pai, na vida de todos. Eu, meu Pai, determino consumado, meu Pai, concretizado essa cerimônia e esse casamento em nome de Jesus. Amém. Amém? Vamos assinar então um livro. Sempre por mim, adorando, sempre juntos, esperando em ti. De nós.
vejo meu coração bate forte feito chuva de verão que molha a terra e floresce a plantação. Meu desejo é te fazer feliz. Quando te vejo, me dá uma vontade de te falar que o meu amor é de verdade. Eis a estrela que brilha no meu céu, amor mais doce que o mel. Deixa eu ficar pra sempre assim, preso em teus braços até ao fim. Deixa eu te amar eternamente, nem mesmo o tempo vai apagar esse amor. Quando te vejo, me dá uma vontade de te falar que o meu amor é de verdade. Eis a estrela que brilha no meu céu, amor mais doce que o meu. Deixa eu ficar pra sempre assim, preso em teus braços até ao fim. Deixa eu te amar eternamente, em mesmo tempo. Já acompanhamos Manuel e Luzia a partir da conservatória, agora na igreja, e agora nós vamos acompanhar o momento em que foi cortado o bolo, a cerimônia da dança e os noivos aqui a dançarem com seus amigos e com seus familiares. Tua presença na oração, na oração. Ó Senhor, quero contigo andar e nos teus atos pra sempre. Teu Espírito enche todo o meu ser pelo teu poder. Quero te agradecer.
De seguida reconhecer as nossas falhas e fraqueza, pois nós somos obras da carne. E, entretanto, Deus, queremos lhe pedir, Senhor, a ti, a tua presença, como o Senhor esteve desde o momento primário deste namoro, e que o Senhor mesmo, através do teu servo, acabou de consagrar naquele altar. Meu Pai, queremos lhe pedir que o Senhor venha se fazer presente também neste momento, que tudo quanto for feito, meu Pai, corra segundo a tua permissão. Se alguma coisa não for permitido pelo Senhor, antecipadamente te pedimos, Deus, que impeça já. Mas queremos, meu Deus, que corra tudo bem, pois desde o momento o Senhor nos mostrou que tem estado a consagrar este namoro, que hoje se tornou em matrimônio. Pai, nós te agradecemos imensamente. E lhe pedimos, Senhor, que venha consagrar este alimento que nós vamos tomar. Ó Deus, que coloque nela a tua poderosa mão, que todos que participarem dessa ceia, para além de receberem ela como um alimento físico, mas que também produza efeitos espirituais no seu organismo. E quem esteve doente, meu Pai, neste momento, ao participar deste alimento, ele receba a cura. Quem esteve em fraqueza, meu Deus, que ele receba força. Quem esteve em desânimo, ó Deus, que ele receba automaticamente o ânimo. Nós consagramos e abençoamos assim para a honra e glória do teu santo e poderoso nome. É o que nós te pedimos no nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, em nome do Senhor Jesus. Você que pode dizer comigo amém, diga amém. Amém. Graças a Deus. Somewhere.
até a ciência. Thank you.
chega pra fazer uma loucura no sarau. Melhor esperar o vídeo do que passar no bairro. Sarai, eu vou te dar.
sabe, ela edifica a sua casa. Então, que através da sabedoria que ela recebe de Deus, ela possa edificar a casa dela, para que mal nenhum chegue e destrua o casamento dela. Comida agradável, porque somos na maioria parte irmãos da fé, somos conhecidos e dá tudo muito agradável, tudo para honra e glória ao Senhor. Em primeiro lugar, eu deixo felicitações, né? E temos que louvar Deus pelo ato matrimônio e também o conselho que eu deixo, que eles sejam muito felizes, né? E que a Gisela, como minha amiga, venha cumprir seu dever de esposa. Ela até se lembra muito bem do conselho que eu deixei a ela no dia do chá de panela. Aquele conselho é só que ela colocar em prática. Ela sabe qual é o conselho. Exatamente. Agora, minha irmã. O nosso maior objetivo é nos realizarmos. Porque a gente só se sente realizado quando já está bem casado. Então, para quem ainda não se casou, eu aconselho que lutem pela vida sentimental e lutem para conquistar o homem ou a mulher da sua vida. Então, não deixem a vida sentimental à parte. Depois da vida espiritual, tem que estar a vida sentimental. Muitas felicidades, muitas felicidades. Eles que sejam felizes para mim. Eu desejo, né? Primeiro, que eles sejam muito felizes. Porque se eles tomaram essa decisão, é a decisão certa. Que nós, né? Que não tomamos ainda, devemos tomar essa decisão. Que a decisão certa, o passo que eles deram, é um passo muito importante e que me chamou a atenção. Então, o conselho que eu tenho a deixar para eles é o seguinte: que um, né, cuide do outro, tanto que tem muita comida, muita gente aqui feliz, todo mundo está feliz, alegre. Então, isso é muito bom, é muito bom. E eu desejo mais uma vez que eles sejam felizes. Tomé, Gisela, vocês são grandes homens de Deus. A mensagem que eu deixo para essa pessoa é a seguinte: vale a pena perseverar, vale a pena, né, lutar, porque quando nós lutamos, nós conseguimos. Assim como eles perseveraram, lutaram e chegaram até o fim. O fim é o casamento. Daí hoje eles estão felizes. Então, o conselho que eu deixo para essa pessoa é: não desista, ainda que tudo esteja a dar errado, mas creia que em Deus há solução, que em Deus tudo é possível, você vai conseguir. Desejo para ele força, muitas felicidades, que tudo na vida lhe torna bem. Primeiramente, eu quero dizer que eles estão de parabéns, porque não é fácil chegar até aqui, se juntar. Eu tenho muito sacrifício que eles chegaram até aqui. Eu desejo tudo de bom ao casal, ao Tomé e à sua esposa, não é? Porque daqui em diante é uma nova luta. Aquela luta que eles tiveram no namoro é outra. Agora, daqui em diante, no casamento é uma nova luta. Por isso eu desejo tudo de bom. O que eu desejo, felicidade, porque conforme nós aprendemos que bendito é o matrimônio. Então, apesar que eles alcançaram, né, o matrimônio, e é algo bom, algo que vem de Deus, então desejo a ele felicidade e que continue a amar sua esposa como ele amou, né, desde o princípio, aonde criou as raízes do amor. E agora é o momento de provar o verdadeiro amor, que é no casamento, no matrimônio.
silêncio na pista, não vale chamar pelo nome e não vale esticar os braços. Se a noiva quiser, pode girar mais uma vez e depois tem que parar e seguir em frente. Silêncio. Silêncio. Casa deu para ver um pouquinho mais da história do casamento de Manuel e Luzia. Você queira vir aqui à TV Jesus falar também sobre a sua história de casamento, é fácil. Os nossos correios estão aí a passar no rodapé do seu televisor, ou até então ligar para nós, que é o número 926-33-2680. Repito, é o 926-33-2680. Que Deus abençoe a todos.